estreando no Shop Tour Ligem Nani com a mulher que nunca teve vontade de ter um biquíni, um maiô. E sabe qual é a melhor fase, qual a melhor época pra você comprar um biquíni da Ligem Nani? É agora, porque a ponta de estoque aqui no Shopping Plaza Sul sempre teve. Só que com esses preços, primeira vez, é, né? Shop Tour no Plaza Sul é a primeira vez. Vocês enlouqueceram de vez, né? Com certeza. E você não vai perder? Sabe aquela ponta de estoque que se você não vier, você perde? Então corra pra cá, porque aqui com 10, 20, 30 reais você faz a festa. Vamos começar mostrando a linha infantil, tanto masculino quanto feminino, não é isso? Claro. A quanto você tá fazendo? Pra sua filha. Tudo, qualquer peça, 10 reais. Qualquer peça dessa que nós estamos mostrando, gente, 10 reais. E a filha, junto com a mamãe. E a mamãe, olha aqui, olha, vou te mostrar, por 10 reais também pode ser os chinelos, tem a necessaire. Agora, 20 reais, o maiô da Ligem Nani, você já viu em editorial de moda, não viu? Viu em revista, não vê? Por 20 reais, você só vai encontrar aqui no Plaza Sul, tem que aproveitar. 20 reais também, as bolsas, olha, mulher vaidosa tem que aproveitar, não tem? Com certeza. Com esse preço, né? Vai ser um ótimo olha, negócio. Vou ter que aguentar a fila na porta, hein? Com certeza. 20 reais também, esses maiôs, olha que lindo, esses coloridos, são maiôs modernos, de muito bom gosto, você sempre encontra em revistas com Marie Claire, revista Cláudia, pode falar o nome de revista também, né? Claro. E olha, vi, por 15 reais, os biquínis Ligem Nani, de muito bom gosto, até quem gosta de um biquíni mais estreito na lateral, um biquíni mais largo, encontra aqui. E é pra matar mesmo, que aqui você faz a festa, olha, 5 reais, você tem esses bonezinhos, 5 reais, essa linha infantil também, olha que grossinha pra sua filhota, e por 2 reais, as faixinhas de cabelo. Tem muito mais aqui pra você no Shopping Plaza Sul, de segunda a sábado, das 10 às 10 da noite, domingo. Das 14 às 20. É no primeiro piso, mas atenção, ponta de estoque somente aqui no Plaza Sul Ligem Nani. O telefone? 577-2048. Você não vai perder, né? Ligem Nani com essa ponta de estoque louca, porra pra cá.